Bem, hoje eu vou falar um pouquinho sobre o ciclo de vida do consumidor, dar um overview geral para vocês sobre também marketing de relacionamento, que é a estratégia geral onde a gente usa, o ciclo de vida do consumidor. Vou começar falando um pouco sobre mim. Eu sou baiana, então me desculpem se o sotaque pegar em alguma hora da apresentação. Eu me formei em jornalismo pela UFBA. Faço MBA de marketing na FGV e atualmente eu sou analista de marketing na Localweb, mais precisamente na vertical de negócios da Win, que cuida, enfim, é uma plataforma de marketing digital de relacionamento. Então, eu vou só passando rápido quem está falando com vocês. Então, primeiro, antes da gente falar do ciclo de vida, eu vou explicar para vocês um pouquinho o que é marketing de relacionamento. O marketing de relacionamento, em resumo, poucas palavras, é uma estratégia usada por empresas para aumentar a percepção de marca e aumentar a rentabilidade. Então, através de um relacionamento direcionado, você consegue aumentar o valor da sua marca, aumentar a sua rentabilidade e tornar clientes, enfim, conseguir clientes leais e fiéis. Tem muita gente que tem dúvida, entre lealdade e fidelidade. O que que é um cliente fiel, o que que é um cliente leal? O cliente fiel é aquele cliente que, assim, você dá algum valor a ele, pode ser valor funcional, que a gente chama, por exemplo, são clientes que você toda hora fornece descontos, ele é um cliente frequente da sua loja e ele vai acumulando pontos e com aqueles pontos você oferece descontos, isso tem muito em companhia aérea. Então, a partir dos valores que você vai agregando ao cliente, então, fazendo ele se sentir um pouco mais exclusivo, fazendo promoções, ofertas exclusivas para aquele cliente que é mais recorrente de compra na sua loja ou na sua empresa, você vai criando uma fidelidade nele. O cliente leal, ele tem muito valor emocional envolvido, então ele é realmente ele promove a sua marca. São clientes que, em média, tem 70% de chance de indicar a sua empresa, porque ele realmente tem um amor por aquilo, ele se conecta com a sua empresa e é muito difícil com que ele troque a sua empresa por um outro concorrente. Então, esses clientes você consegue ter uma margem um pouco maior, você consegue cobrar um valor maior de algum serviço, de algum diferencial, porque ele realmente acredita naquele valor que você está entregando. Então, o cliente leal é aquele cliente que não vai abandonar sua marca facilmente. O cliente fiel, ele compra sim frequentemente, mas ele não quer dizer que ele não possa trocar ou experimentar um concorrente. Se uma oferta for melhor, for tentadora. Então, a ideia do marketing de relacionamento é justamente essa, tornar clientes fiéis e leais e, com isso, aumentar a sua rentabilidade. E aí eu trouxe alguns mitos do marketing de relacionamento, principalmente, não sei se vocês já ouviram isso, mas é uma coisa que a gente constantemente percebe de alguns clientes com que a gente conversa aqui principalmente na Win, primeiro que o primeiro mito é que é caro, que é uma estratégia cara de você implantar. Claro que depende do tamanho da sua empresa. Então, a maioria dos clientes que eu escuto isso são clientes menores e eles têm medo de que essa estratégia saia cara demais. O outro mito é que requer uma equipe grande. Na verdade, quanto mais você automatizar os seus processos de marketing de relacionamento, mais você consegue diminuir, né, a quantidade de pessoas com que você precisa para trabalhar. O outro mito é que pode ser implantado em todas as empresas. Ter um cuidado muito grande com essa questão de implantação de regras de relacionamento para você aumentar a rentabilidade, que é a seguinte, commodities. Como é que você vai fazer com que seu cliente que compra sabonete passe a comprar mais sabonete? Então, é um desafio. Então, não quer dizer que a sua empresa necessariamente precise ter uma área de marketing de relacionamento. Você pode trabalhar outras formas de fidelização, outras formas de percepção de marca, que não seja exatamente montando uma área de marketing de relacionamento.
E o outro mito é que não vale a pena esperar pelo resultado. Muitos clientes questionam que o resultado do marketing de relacionamento é a longo prazo. Então, perguntam se vale a pena esperar, se vale a pena investir esse dinheiro para ver só depois. Provavelmente muitos de vocês já ouviram a frase de que é muito mais barato você ativar um cliente, né, antigo, que já é seu cliente, do que trazer novos. Para trazer um novo cliente, você gasta muito mais do que você mantê-lo na sua carteira. Então, vale a pena sim esperar pelo resultado, mesmo que a longo prazo, desse aumento de percepção de marca e esse aumento da rentabilidade do seu negócio. Aí eu trouxe para vocês um modelo para quem ainda não tem implantado no seu negócio marketing de relacionamento. É um modelo usado, enfim, grande parte das empresas. É um modelo chamado IDIP. Consiste em quatro fases. Eu trouxe aqui um overview para vocês, mas eu vou explicar cada fase separadamente. E, na verdade, consiste basicamente na análise de dados e, a partir da análise desses dados, dos seus clientes, a ação que vem com essa análise. O primeiro passo é o passo da identificação do modelo IDIP. Na identificação, você vai organizar a sua base de dados. Então, você tem que organizar o nome do seu cliente, a região, as preferências, o comportamento, ou seja, que tipo de roupa ele gosta de comprar, qual a região dele, idade. Como você faz isso? Para quem já tem uma base de clientes consolidada e quer atualizar esses contatos ou fazer aumentar com mais perguntas, por exemplo, do que você fez anteriormente quando você pediu para ele preencher um formulário para efetuar a compra, você pode fazer um cadastro progressivo. Então, a minha dica é que você faça ofertas, dê descontos ou frete grátis se ele preencher um formulário. E sempre aquela ideia de, assim, queremos te conhecer melhor, queremos oferecer os produtos certos para você. E isso ajuda bastante. É uma forma bem legal de você estimular com que o cliente preencha aquele formulário. Agora, uma dica muito importante: pergunte apenas o necessário. Não adianta vocês fazerem um questionário com 12 perguntas e não usarem aquelas perguntas depois. Então, assim, a minha sugestão é que observem que tipo de perguntas, que tipo de informações são essenciais para o negócio de vocês. Por exemplo, quem trabalha com moda, se tamanho, cor ou tipo de roupa, por exemplo, preferida, ajuda para vocês na segmentação. Então, façam tipos de perguntas relacionadas ao que vai ajudar o negócio de vocês, entendeu? Então, por exemplo, vamos supor um serviço de consultoria de marketing. Talvez, você já usou um serviço antes, quais foram os seus resultados? Então, talvez identificar perguntas relevantes para o seu negócio, e eu sugiro não fazer muitas perguntas, usar aquelas realmente que vocês vão precisar, para não criar uma situação chata com o cliente para ele ficar 5 minutos preenchendo o formulário. A segunda fase é da diferenciação. Com essa base de dados na mão, aí você vai identificar as necessidades do público e o potencial dele. Então, por exemplo, uma coisa que a gente fala muito, que a gente sugere identifique o potencial de faturamento desse cliente. Então, um cliente seu que, por exemplo, compra a cada 6 meses, o ticket médio é de R$ 300 em cada compra. Então, comece a separar isso, a diferenciar eles em grupos, identificar a frequência, a interatividade com a marca. Então, qual frequência ele abre seus e-mails? Com qual frequência ele curte suas postagens no Facebook ou no Instagram? Então, identifica a interatividade dele com a marca, a frequência dele de compra ou de interação com você, e o ticket médio e também o potencial de faturamento. Para serviço, por exemplo, ajuda muito o tamanho da empresa, por exemplo, se você presta serviço para B2B. Então, qual o tamanho daquela empresa que eu estou lidando? De 11 a 50 funcionários, acima de 200, em que momento do mercado eles estão? Então, isso tudo é muito importante para você diferenciar seu cliente nessa fase. Na terceira fase, depois de você identificar, você fazer essa triagem do banco de dados e você diferenciar, você passa a interação. Então, na interação, você começa a estabelecer o diálogo. Separou os clientes em grupos, então os que mais têm potencial de, por exemplo, de compra.
são esses clientes que compram comigo, ou todo mês eles estão comprando alguma coisa comigo, o ticket médio deles é alto. Então, eu vou separar neles numa categoria. Outro grupo que não compra comigo há 6 meses, está sumido, então eu vou separar eles em outra categoria. Então, você começa a separar esses grupos para estabelecer o diálogo. E é aqui que entra a regra de relacionamento, que vai ser baseada no ciclo de vida do consumidor. E aí eu vou explicar para vocês o ciclo de vida, e depois dessas fases prontas, é só você personalizar, você ajustar e criar novas regras. Por exemplo, não está suficiente a categoria ouro, eu identifiquei uma categoria diamante. Então, eu vou criar uma outra categoria para esses clientes que são... não compra comigo todo mês, mas compra comigo 3 vezes por mês. E eu identifiquei isso nessa fase de interação. Então, é muito importante você ir fazendo testes e você ir ajustando aos poucos. E a dica número 2 que eu dou é, nem todos os clientes querem falar com você. Então, não adianta a gente enviar e-mail para a base toda. Tem cliente que realmente não gosta de interagir com a marca, não gosta de responder. Ele não gosta de ficar sendo monitorado e a gente tem que entender isso, né, enquanto profissionais de marketing, de e-commerce, de que a gente precisa separar exatamente os clientes que são rentáveis para a gente. E nem todos os clientes são rentáveis e nem todos eles vale a pena, né, a gente gastar um tempo a mais. Então, vamos passar para as fases do ciclo de vida do consumidor. Vou explicar para vocês detalhadamente cada fase. Eu trouxe aqui um resumo do ciclo de vida, vocês podem ter uma ideia de como do ciclo de vida do cliente, como é que ele acontece. Nós temos a fase de prospecção, que é a fase quando o cliente ele não é o seu cliente ainda, então ele está em processo de conhecimento da marca, é a primeira fase. Depois é o processo de crescimento dele, que a gente chama o crescimento dele na sua carteira, a gente chama essa fase de experimentação. Depois a fase de maturidade do cliente, que ele passa a ser fidelizado. A fase de declínio, que acaba tendo um declínio do serviço ou do produto utilizado, e a saída. Então, a gente trouxe para vocês um overview e explicar basicamente cada fase. A primeira fase, o momento 1, é o momento da aquisição ou captura. Como eu disse anteriormente, nesse momento o cliente ele não comprou na sua loja ainda, ele não usa seu serviço, ele está conhecendo a sua marca. Então, o que a gente pode fazer para esse cliente, para ele a gente tornar, né, tornar-se conhecido, para poder efetuar a primeira compra, para a gente poder conhecê-lo? Além da venda direta de produtos, ou seja, oferecer um desconto na primeira compra, a gente pode fazer a estratégia do Member Get Member. Ou seja, você pode oferecer para os seus clientes já da sua base um desconto se eles indicarem um novo cliente. Então, indicou um amigo, você ganha 10% do seu amigo também. Isso funciona bastante com o serviço, então a gente tem bastante exemplo disso com salão de beleza, clínicas de estética. E também, por exemplo, companhias aéreas, elas fazem bastante isso, Smiles, Múltiplos, eles dão bastante desconto para você se você indicar um amigo. Você ganha um desconto. Algumas lojas alguns e-commerce estão fazendo isso também, por exemplo, compre com um amigo e leve 2 por, enfim, com 40% de desconto. E aí, essa aqui é uma boa estratégia de aquisição ou captura de clientes. Para serviço, por exemplo, consultoria de marketing, ou o caso que a gente usa aqui na Win, white paper, e-books e webinars são muito interessantes. Você força o cliente a fazer um cadastro na sua loja, na sua landing page, para poder receber aquele conteúdo. Então, a gente vê muito isso hoje em dia. E-book de como aumentar o seu ROI em 8 passos. Então, para você baixar esse e-book, você tem que fazer um cadastro. E esse cadastro, depois, a empresa pode ir trabalhando com o cliente, né, fazendo uma regra de relacionamento. Eu trouxe um exemplo de cada um deles aqui, por exemplo, Member Get Member, trouxe um exemplo do Smiles. Então, aqui, indique amigos e ganhe até 10 mil milhas por mês. Então, aqui, você tem que indicar 10 amigos, todos eles aderirem e você ganha milhas. Então, é uma estratégia que a Smiles usa, por exemplo, e que, pensando em Black Friday, você também pode usar. Peixe Urbano faz isso, legal. Legal, Lucas. Então, é uma estratégia bem legal pensando, por exemplo, em Black Friday.
por que não usar no Black Friday? Você pode oferecer um desconto maior para o seu cliente. Então, por exemplo, na Black Friday, essa televisão sai com 50% de desconto. Se você indicar um amigo, você ganha mais 10%. Então, e se seu amigo comprar algum produto, por exemplo? Então, você pode usar essa estratégia também na Black Friday. A venda direta de produtos, por exemplo, 40% de desconto em todo o site, primeira compra válida somente até tal dia. É uma outra estratégia que você também pode usar na Black Friday para a primeira compra. Muitos sites usam isso hoje, da Fit, enfim, milhões de e-commerces de moda usam isso também, de enfim, varejo, demais empresas. É uma estratégia muito legal para você usar na Black Friday também e uma outra boa para você capturar esse cliente que nunca comprou na sua loja. Então, você está dando um desconto especial para ele para a primeira compra. E pensando em serviços, que nem eu falei, infográficos, eu trouxe também exemplos de e-books, por exemplo, que nem eu citei, guia definitivo do e-mail marketing. Então, você pode baixar o e-book, se colocar o seu nome, seu e-mail, você já cria ali uma base, né? Uma base de dados daqueles clientes. Deixa eu passar. Ah, foi. White papers, blog, novidades, isso tudo também ajuda na hora da captura e aquisição de clientes. Isso falando mais para serviço, tá? Então, eu trouxe um pouquinho de exemplo para os dois mundos. O momento 2 do cliente é onde ele entra na fase de experimentação e ativação. É ali esse momento que ele vai usar o produto. Então, você conseguiu capturar ele, ele comprou, aí ele vai passa para essa parte de ativação, de experimentação. Dicas legais para essa fase. Você pode usar o Welcome Kit, que é tipo um boas-vindas para o seu cliente. Então, você dá, de alguma forma, algum produto extra ou manda um kit para ele personalizado. São umas dicas legais. Ofertas para os primeiros meses. Então, os primeiros 3 meses você ganha um desconto. Quem faz muito isso é empresa, companhia telefônica, Sky, entre outras. Então, você tem uma oferta para aqueles primeiros 3 meses de uso. Amostra grátis, você pode também fazer para ele experimentar aquele produto, para ver se ele vai querer comprar. E trial também, que é uma outra estratégia legal, por exemplo, que a Netflix faz. Dá 30 dias grátis para você e depois você tem que cancelar, senão você vai ser cobrado. Então, de novo, exemplos. É o Welcome Kit, por exemplo, da Starbucks. Com 3 cafés ali que são para o usuário provar, uma xícara, um filtro, um caderninho. Então, identificando esses clientes que têm mais potencial para você, ele envia ou disponibiliza esse Welcome Kit para esses clientes que estão em potencial. O trial, que é o exemplo do Netflix que eu dei, assista um mês grátis e confere quando você quiser. É uma estratégia também para você fazer a experimentação. E ofertas tipo da Claro, R$ 39,90 por mês durante os primeiros 6 meses. Depois, aí você aumenta o preço, mas é uma ideia legal também do cliente experimentar. Na Black Friday, a gente tem muito legal porque a gente tem novos clientes sempre, né? A gente tem a base de clientes de vocês deve aumentar bastante de novos clientes que nunca compraram e estão ali pela oferta do preço. Então, você fica meio complicado de você testar uma experimentação. Mas se você vende alguma coisa, por exemplo, que tem recorrência, por exemplo, maquiagem. É legal você, por exemplo, eu sei que a base vai acabar em 2 meses. Então, eu faço uma promoção para ela, tudo bem, você vai comprar hoje com desconto, eu te garanto a próxima com o mesmo desconto daqui a 2 meses, por exemplo. Então, talvez seja uma estratégia legal de você usar para produtos que tenham recorrência. Você sabe que o cliente vai comprar de novo, então você já garante aquela compra dele daqui a um tempo, você já fideliza ele. Para o momento 3, esse momento é onde a gente gasta mais tempo e mais dinheiro no ciclo de vida do consumidor. Porque ele é uma fase que você tem que tentar manter o cliente nessa fase o máximo possível, que é a fase de manutenção e fidelização. O que acontece com essas estratégias para a gente poder manter esse cliente e fidelizar ele na nossa base? A primeira é o cross-sell e upsell. E também a recorrência, como eu expliquei anteriormente. Então, se você tem algum produto de recorrência, fralda,
maquiagem, shampoo, enfim, produtos que você sabe que vão acabar e o cliente vai ter que comprar de novo remédio, lente de contato, enfim, alguma coisa do tipo, você pode usar essa estratégia de manter o cliente na sua base. Então, assim, você sabe que aquela base dura 3 meses, avisa o cliente antes que está acabando, que você sabe que está acabando. Você sabe que o seu cliente compra fraldas pela internet, então a fralda dura tanto tempo. Então avisa ele antes e já recomenda uma compra para ele, entendeu? O cross-sell e upsell também é uma boa estratégia de você usar para manter esse cliente. Oferece produto complementar, oferece um produto com nível maior, por exemplo, comprou uma TV com você há 3 anos atrás de X polegadas, oferece um upgrade para uma TV maior, mais moderna, enfim. Mostra para ele que você lembra dele e sabe o que ele comprou. Isso faz muita diferença. Essa personalização, quando o cliente sente que você conhece ele. Então, cara, ele sabe que eu comprei a TV há 3 anos atrás e que talvez eu já pensei em trocar. Ela sabe que eu comprei essa sombra há X tempos atrás e que eu não está na hora de eu trocar. Então, isso é muito importante, você identificar esses pontos do cliente. Uma outra estratégia são programas de fidelidade. Então, identificar esses clientes que são mais rentáveis para você, que têm a participação frequente na sua loja, que estão sempre comprando, ou simplesmente aqueles que querem fazer parte do seu programa, receber notícias, informações primeiro. É uma boa estratégia de você mantê-lo na sua base, criar programa de fidelidade. Eventos exclusivos, então cartão de crédito, por exemplo, faz muito isso. Tem alguns eventos que eles fazem que são exclusivos para os clientes Black ou enfim, da Diamante. E venda antecipada também é uma outra coisa que cartão de crédito faz bastante. Quem é cliente City pode comprar com antecedência um show na Ticketsofan, por exemplo. E aí eu vou mostrar para vocês aqui um exemplo. Por exemplo, programa de fidelidade. Eu faço parte desse programa de fidelidade e aí eles me enviaram um e-mail dizendo que só para mim eu tenho 50% de desconto. Só para quem é clube de fidelidade tem 50% de desconto. E nem é a Black Friday ainda. Então, imagina que você pode fazer na Black Friday para os seus clientes fiéis, entendeu? Então, tudo bem, a Black Friday ela começa na sexta, por que você não começa talvez na quinta ou na quarta um desconto exclusivo para os seus clientes que são mais fiéis à sua marca, que estão comprando mais com você. Então, vai ser aquele. É um presente legal, ele vai ter acesso primeiro, antes de todo mundo, a descontos exclusivos, entendeu? Poder comprar produtos que talvez, quando a Black Friday começar, não tenha mais tanto no estoque, entendeu? Então, é bem interessante você separar, talvez, uma parte do seu estoque para esses clientes e poder fazer essas ofertas. Essa landing page que no caso da Candice Berenice ela faz, é uma landing page, enfim, exclusiva para esses clientes, a gente acessa com login e tal. E é bem legal porque você se sente exclusivo, você se sente que pô, os caras estão tão preocupados ali comigo, né? E exemplo de cross-sell upsell, para quem tem dúvida, né? O cross-sell, no caso, o exemplo do sanduíche. Leva batata, um cross-sell. O upsell, você já tá com o sanduíche, a batata, e aí você fazer um upgrade, né? Você pegar o combo, que seria o refrigerante e o sorvete. Então, trabalhar com essas estratégias ajuda você manter e fidelizar o seu cliente. E a venda antecipada, como eu mencionei, no caso do Citibank, né? No Citibank Hall São Paulo. Então, se para quem é cliente Citi, você pode ter benefício de desconto, paga meia, você tem venda antecipada, enfim. Então é bastante válido você trabalhar com essas estratégias nessa fase. E de novo, nada que não possa ser feito na Black Friday, né? Aproveita a Black Friday para trabalhar bastante também com o cross-sell e upsell. Então, o cara comprou um PlayStation e você vende jogo também, oferece um jogo. E é bem legal que você consegue trabalhar isso também sair para offline. Então, se o seu cliente vai buscar o PlayStation na loja, que comprou durante a Black Friday, ele vai retirar na loja, nada, não tem por que o vendedor não oferecer para ele um jogo do FIFA 2017. Ou oferecer, no caso da maquiagem, oferecer um pincel para poder passar aquela base, uma combinação de sombra. Então, é bastante legal vocês trabalharem essas estratégias na Black Friday. Agrega bastante valor e consegue aumentar a rentabilidade de vocês.
No momento 4, a gente tem a retenção atrito. Nesse período, a gente diz que não são todas as empresas que conseguem identificar quando o cliente está nessa fase. Essa fase, o cliente ele diminui bastante o uso do seu serviço ou do seu produto, por exemplo. Ele deixa de comprar com você, ele comprava com você a cada 2 meses, agora ele compra 4, ele compra 5. Ou ele tinha um pacote de internet X ou usava um serviço seu plano Y e ele pede um downgrade, ele passa a usar menos aquele plano. Então é difícil para a maioria das empresas identificar quando o cliente tem essa redução. E aí cabe de você tentar entender o porquê que aconteceu a redução. E a gente fala de estratégia, né? Oferecer ofertas e brindes para ele poder aumentar esse volume de novo, ter atendimento diferenciado, então assim, entender o porquê que esse cliente ele reduziu, né, a quantidade de uso daquele serviço ou produto, ter um feedback, então esperar para ele ter aquele feedback de por que você diminuiu, porque está caro. Então, o que que eu vou fazer com esse feedback? Trazer ele internamente e poder ver o que a gente pode fazer. E a gente tem a estratégia também de win-back, que a gente chama, por exemplo, o cliente ele tinha uma categoria diamante, por exemplo, no seu programa de fidelidade. E aí ele reduz, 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 e ele passa a ser, sei lá, prata. E aí você identifica esse cara, fala com ele, fala assim, ah, mas eu não estou viajando, eu não estou usando meu cartão de crédito por tal motivo. Então você fala para ele, ó, então tudo bem. Você é o nosso cliente, era diamante, muito importante para a gente e tal. Então, para diminuir isso, para poder te ajudar, eu vou dar o seu patamar de novo de cliente diamante, mesmo sem você estar utilizando nossos serviços como cliente diamante. Então, isso é uma estratégia que ajuda também o cliente a ficar mais retido, a ficar mais tempo na sua base, porque você está dando para ele um benefício, levando em consideração o passado dele. Então, a gente sabe que você comprou muito com a gente, viajou muito com a gente, usou muito nossos serviços e por algum motivo você não está usando agora, mas eu vou manter você com os benefícios que você tinha anteriormente até você conseguir aumentar o seu padrão de novo. Então, é uma estratégia também que a gente pode utilizar bastante para retenção ou atrito, tá? Aí aqui eu trouxe alguns exemplos, por exemplo, em setembro eu viajei muito para Salvador. Então, enfim, por incrível que pareça, a Azul tinha a passagem mais barata e eu só fui de Azul. Praticamente 3 ou 4 vezes durante agosto e setembro. E eles me enviaram e-mail porque eu parei de viajar. Então, me enviaram e-mail, sentimos sua falta, temos um presente para você. Então, me mandaram voucher. Então, essa é a preocupação. A gente viu que você estava viajando muito com a gente por algum motivo e você parou. O que que aconteceu? Entendeu? Então, vou te enviar um desconto. Então, é bastante legal e, bem, como eu não sou daqui, eu estava arrumando a minha casa, né? Comprando um monte de coisa para casa, comprei no Walmart. Comprei, enfim, batedeira, liquidificador, umidificador, fui comprando as coisas para casa. E aí chegou uma hora que a minha casa, né, ficou toda mobiliada e eu parei de comprar no Walmart. E eles me enviaram também um e-mail. Cadê você, Mayara? Estamos com saudades. Então, é uma estratégia bem legal da empresa de usar para poder você aumentar, né, deixar o cliente mais retido na sua base, né? Identificar quando ele não está comprando com você, quando ele sumiu, ou quando ele diminuiu drasticamente o uso ou a compra no seu site e poder impactá-lo com e-mail, SMS, push. E aí a gente realmente tem um mundo de canais para poder impactar esse cliente e fazer com que ele seja lembrado, né? E a última fase é o momento da recuperação e reconquista. Aqui é quando o cliente está inativo, você realmente perdeu esse cliente e é mais difícil identificar esse momento para quem trabalha com e-commerce. Para quem trabalha com serviço, nem tanto, porque, por exemplo, é preciso cancelar o serviço de, por exemplo, telefonia ou o nosso, por exemplo, aqui na Win. O cliente tem que ligar para cancelar. Então é mais fácil você identificar quando o cliente ele se torna inativo.
Mas você pode, assim, a sugestão é que eu dou é para e-commerce, assim, cria um período que você considera inativo. Então, o meu cliente, ele não pode ficar sem comprar comigo, pelo ciclo do meu produto, pelas coisas que eu vendo, e pelo histórico de vida desse cliente. Então, por exemplo, a maioria dos meus clientes costuma ficar comigo, comprar de todo mês, ou comprar a cada 2 meses. Então, se eu tenho um cliente que saiu, está 5 meses sem comprar, na minha cabeça, eu torno ele inativo. Então, a gente, por exemplo, aqui na Win, a gente, e-mail é uma coisa que nem todo mundo, nem todas as empresas enviam todo mês. Então, se eu fosse considerar que empresas que não enviassem em um mês determinado, por exemplo, mês de carnaval, que tem um carnaval no meio, é mais complicado de você estar ativando o cliente. Se eu fosse considerar que esse cliente é inativo, eu ia tratar ele de uma forma, só que na verdade não, é a frequência natural do ciclo de vida dele. Então eu tenho que compreender no meu negócio em que ponto do ciclo de vida meu cliente está e qual é a frequência dele. Se ele sai muito fora da curva, então, por exemplo, se ele fica 4 meses sem enviar e-mail, aí para mim realmente ele se torna inativo, porque, enfim, ele está pagando, mas ele não está usando. Então eu vou ligar para ele para poder entender que é justamente a fase de retenção. Então aqui de estratégia que eu sugiro. São campanhas de reconquista, então você usar a mesma estratégia de retenção, de você oferecer para ele o patamar que ele tinha antes de cancelar, tentar negociar preço, tentar ver o motivo, para que concorrente que ele foi, por que ele não volta mais nessa loja, talvez um problema de logística. Então isso vai muito em aplicar pesquisas, é de você estar focado ali no pós-venda e entender as dores do cliente, se ele não ficou satisfeito com alguma coisa, e tentar resolver aquilo naquele momento. Então, uma coisa muito importante da Black Friday é isso. A maioria das lojas, elas vendem, elas têm um boom de vendas no dia, mas elas não se preocupam com o pós-venda depois. Então, é importante você deixar um canal de chat ligado, você talvez disponibilizar um canal de atendimento exclusivo para aqueles clientes que compraram naquela época, e entender quais são as dores do cliente, porque nessa época a gente também tem muito problema com logística, às vezes o correio não entrega, às vezes o produto não chega no prazo, dá problema com cobrança, com cartão, com boleto, não aprova, ou o cliente não sabe se aprovou, rastreio de encomenda. Então é importante vocês focarem bastante nisso para não perderem esse cliente logo depois, conseguirem. Desde a fase de aquisição, que vocês estão ganhando ele ali na Black Friday, vocês conseguirem acompanhar e mantê-lo como cliente da sua base durante todo o ano. E aí, a partir disso, desse feedback que você tem, acontece a mudança dos processos internos. Então, deu algum erro na minha logística, no meu atendimento, então você tem que. Aquela questão do feedback. Não basta o cliente dar o feedback e você não fazer nada com o feedback. Então, se precisar ter alguma mudança de processo interno, desculpa, que seja feita a mudança do processo interno para que o erro não se repita novamente. Então, aqui é mais um resumo de como você pode lidar com essa recuperação, né, desse cliente. Entender o motivo de cancelamento, entender o perfil do cliente, que produto foi cancelado, enfim, o que ele deixou de comprar. Porque pode ser que ele cancele uma compra também, não precisa ser serviço. Ele pode cancelar uma compra e estornar o valor, então entender o porquê. Que canal de venda que ele foi atendido. Então, ele fez uma compra pelo call center, depois desistiu. O que será? Será que foi alguma coisa com o atendente? Algum problema com o atendente? Qual a região desse cliente? Será que o produto demorou muito a chegar ou chegou com algum defeito por conta do deslocamento? E é aquela questão de você definir a abordagem. Como é que você vai abordar esse cliente? Você vai ligar para ele? Você vai mandar um e-mail? Você vai oferecer alguma oferta, algum desconto para ele? Então, é mais a estratégia de você entender como você vai abordá-lo. E aqui eu trouxe um resumo. Basicamente de tudo que a gente trabalhou, que a gente falou hoje. Aqui a gente tem aquisição, experimentação, que a gente chama de estratégia de aquisição no total. Então, é a regra de relacionamento de aquisição. E aqui vocês têm a comunicação, a pré-venda, a promoção, e embaixo, vários tipos de ações que vocês podem fazer. Member Get Member, geração de leads, venda direta, geração de tráfego, aquisição, campanha de aquisição.
através de AdWords, enfim, Facebook Ads é uma coisa bem legal de ser utilizada também. A fase da experimentação, que é da conversão em si, onde você tem a venda, a transação do produto ou serviço, que aí você pode fazer amostra grátis, campanha de ativação, o trial que eu citei. Estratégias de fidelização, que a gente chama de manutenção, então atende todo atendimento e fidelização, suporte, pós-venda, colaboração, a recompensa, o bônus para o cliente. Então, o que você vai dar de valor para ele, de diferencial? Você vai oferecer um suporte para aquele produto? Você vai oferecer vídeos de como utilizar melhor aquele produto, de como ele tirar o melhor daquele produto ou serviço que ele adquiriu? E aí, as ações, programas de fidelidade, campanhas de cross-selling, upselling, monitoramento de satisfação é muito importante. Então, o quão o seu cliente ficou satisfeito com a entrega daquele produto ou serviço. E a regra de relacionamento de retenção, né, que é a retenção e recuperação. Promoções, as condições, as vantagens, os benefícios, a valorização da relação, a campanha, né, as campanhas de retenção, o controle de abandono, de churn, que a gente chama. As campanhas de retorno de benefício, então vou torná-lo ao mesmo patamar que ele tinha antes de se tornar inativo. Campanhas de benefícios instantâneos. Então, é muita coisa que dá para fazer, mas são coisas que têm que ser aplicadas a cada realidade do negócio de vocês. Uma coisa bem legal, assim, uma dica que eu dou para vocês é entender que valor o seu cliente procura. Tá? Então, a gente tem, por exemplo, o valor funcional, que eu estava comentando com vocês no início do webinar. O valor funcional é aquele cliente que ele só se preocupa com o preço. Então, ele quer ser seu cliente, ele está fiel ali porque você oferece oferta para ele, porque você oferece algum desconto. Então, são clientes que, enfim, se preocupam com isso mesmo. Tem outros clientes que se preocupam com a questão de ser exclusivo. Então, por exemplo, receber um e-mail de aniversário com desconto. O cartão faz muito isso, né? Por exemplo, acho que é o Diners, que foi um que eu já vi, ele oferecia para o cliente no aniversário dele um jantar. Então, tem clientes que para ele não interessa o preço. Interessa exatamente isso, interessa ele ser reconhecido por você, ele ter um valor ali exclusivo, você mandar parabéns para ele, você entender que aquele, o sei lá, cara que começou a comprar com você, cara, enfim, teve filhos, começou a comprar na sua loja roupinha de criança. E aí você acompanha o crescimento do filho ou da filha dele enviando isso. Obrigada, Patrícia, American Express. E ele acompanha o crescimento do seu filho e da sua filha. Então, com 6 meses é esse brinquedo, com 2 anos é esse brinquedo. Então, tem clientes que ganham valor muito mais nisso. E outros clientes o valor é muito mais sentimental, por exemplo, a Harley-Davidson. Os usuários, enfim, os compradores da Harley-Davidson, enfim, eles são realmente apaixonados por aquilo. Eles têm um. Enfim, grupos que saem, que se encontram, a própria marca fornece, tem lojas com bares que, enfim, tem happy hour de cerveja. Então, é muito importante você identificar que valor o seu cliente quer, para você também não oferecer algo que ele não se interesse. Bem, é isso que eu tinha para falar para vocês. Qualquer dúvida, podem me adicionar no LinkedIn, até meu e-mail. Eu queria abrir o espaço para perguntas. Se alguma coisa não souber responder, pode deixar que eu vou pegar o e-mail de vocês, vou atrás da pergunta, da resposta e vou responder. O pessoal do e-commerce do Brasil, eu acho, vai ficar disponível essa apresentação para o pessoal? Acho que vai ficar disponível sim no portal para vocês, mas eu vou confirmar. Mas pronto. Tá certo. A Maria, o pessoal do E-commerce Brasil pode enviar por e-mail para vocês. E o pessoal pediu que se vocês tiverem alguma pergunta, para vocês clicarem no, enfim, no bonequinho que tem uma interrogação e tem uma pergunta que aí eu vejo aqui. Mas basicamente é isso que eu queria passar para vocês. Acho que entender em que ponto o seu cliente está, principalmente nessa fase da Black Friday, é muito importante. E uma dica que eu queria dar para vocês é
comecem a se relacionar com o seu cliente desde agora. Eu sei que o Black Friday só é no final do mês que vem, mas nada impede que vocês já ativem esse cliente da base de vocês, que é um comprador assíduo. Lembrá-lo que na Black Friday você vai ter descontos exclusivos e nada impede de você começar a disparar campanhas com descontos desde agora. Não precisa colocar no seu site para todo mundo, mas se for, eu acho bem interessante fazer uma landing page, talvez, com algumas ofertas, alguns produtos que estão parados no seu estoque, ou que você sabe que você vai poder ter uma. Se você diminuir 20 a 30%, você vai poder ter uma margem de lucro maior. E você não afoga tanto, não deixa tão afogada a sua operação no Black Friday. Então, assim, diminui a questão de envio, você consegue, e aos poucos, ao longo desse mês, você consegue ativar esse cliente e desafogar do dia em si da Black Friday, porque é melhor, né? Se ele comprar com você com 20, 30% de desconto e achar o volume, o produto bom, você pode dar 40% depois, mas tudo bem, já vai ter comprado e você já vai ter ganhado um pouco mais com ele. Tive a pergunta da Cintia, quanto a buscar novas avaliações de clientes? Então, Cíntia, eu gosto bastante dessa questão de você oferecer algo para o cliente. A gente sabe, né, que é muito chato você ficar recebendo e-mail pedindo para avaliar. Então, é legal você oferecer para ele, por exemplo, algumas lojas fazem isso, avalie e ganhe R$ 20 na sua próxima compra. Então, já é uma coisa que você está incentivando o cliente a fazer uma nova compra com você. E você está dando um benefício para ele preencher o cadastro. Geralmente, os números de preenchimento aumentam até 30, 40% depois que você oferece algum benefício para o cliente. Então, eu sugiro sim que você prepare uma pesquisa legal. E é aquela dica que eu falei, não pergunta coisa demais. Pergunta é estritamente necessário, o que você precisa. A gente tem uma. Não sei que tipo de avaliação você quer fazer, mas tem uma avaliação que é bem legal, que é o NPS, que é Net Promoter Score, que basicamente tem uma pergunta: você indicaria a nossa loja para outros clientes? E aí o Net Promoter Score, você pode até procurar depois, eu vou colocar aqui no chat como é que ele se fala, NPS. Você pode procurar um pouco melhor na internet. O SurveyMonkey tem, se eu não me engano, uma avaliação do NPS. Ele tem um ranking que, se de 9, se eu não me engano, 9 a 10 são promotores da sua marca. 7 a 9 eu acho que são indiferentes e abaixo disso são detratores. Então você pode usar esse parâmetro também, a depender da avaliação que você queira. Se você quer avaliar mais detalhadamente, como atendimento, chegada do produto, se ele for satisfeito com a cor do produto, enfim, aí você pode padronizar mesmo a sua avaliação e, que nem eu falei, sugiro que você ofereça algum plano ou alguma coisa em troca, né? Nem que seja um frete grátis na próxima compra, um cupom de desconto, enfim, algum benefício. Alguém tem mais alguma pergunta para fazer? De nada, Cíntia. Todo mundo ok? Bem, se vocês quiserem depois lembrar de alguma coisa, fiquem à vontade para me procurar no LinkedIn. Tô lá sempre postando artigos também sobre marketing de relacionamento, e também sobre redes sociais, que é um outro tema que eu falo. Então, podem me seguir lá, tem bastante conteúdo. Aproveito para deixar também aberto o nosso blog, né, da Win, win.com.br/news. Lá você também encontra vários, enfim, conteúdos sobre e-commerce e marketing digital, é bem legal. Zero jabá, prometo. E a gente está aí também, né? O meu gerente de marketing escreve muitos artigos para o e-commerce Brasil, então a gente está sempre aí com o pessoal. Obrigada pelos comentários positivos. Espero vê-los em breve aí com outras palestras. E qualquer dúvida que vocês tenham, podem me encaminhar um e-mail que eu respondo. Precisando de slide também. Não, a gente não tem podcast. A gente não tem podcast. A gente tem bastante artigo. Nossos artigos são bem completos, né? O nosso gerente escreve sobre neuromarketing. Então, são conteúdos bastante interessantes.
Ah, obrigada pelo sotaque. Sou jovem aprendiz, 9 anos. Lucas, então, cara, eu sugiro que você vá fuçando muito, sabe? Tipo, a ideia é vai conhecendo, vai abrindo plataforma, ferramenta e vai futucando, sabe? Pelo menos foi assim que eu aprendi a mexer com Ads do Facebook, por exemplo. Eu sei que sai um pouco do assunto, mas eu aprendi sozinha. Então, geralmente é difícil você achar, faz curso, pega base, mas a prática mesmo você vai aprender testando. Segmentação, isso serve também para e-mail, para SMS, enfim. Você só vai aprender se você testar a segmentação, entendeu? Vai testando e ver o que, que dá certo e o que não dá. Não existe receita de bolo, gente. Eu trouxe um monte de estratégias para vocês que vocês podem usar, mas pode ser que uma delas não funcione para vocês, entendeu? Então, a prática é tudo. Tem que ir testando, tem que ir fazendo segmentação, e não necessariamente a primeira que você achar é a primeira que vai ficar para sempre. Então, por isso aquela fase que eu falei para vocês de ajuste. Sempre tenta ajustar, provavelmente vocês vão ter que criar outros grupos de cliente. O cliente, a gente acha que sabe o que o cliente pensa, mas não é sempre assim. Então, a gente tem que tomar cuidado, ser um pouco humilde e entender que nem todo cliente se encaixa naquela caixinha. Então, não é mulheres de 20 a 30 anos. Então, eu sou baiana, tenho outra cultura diferente de uma 20 a 30 anos que é gaúcha, por exemplo. Então, é entender realmente o comportamento do seu consumidor e segmentar baseado no que ele quer, no que ele procura. Por isso que é tão importante assim aquela fase da base de dados, tá? Bem, é isso que eu queria passar para vocês. Muito obrigada pela presença de todos, por terem tirado aí uma horinha do tempo de vocês nessa quinta-feira. Amanhã já é sexta. Então, eu espero que vocês tenham muito sucesso na Black Friday. Se preparem com antecedência, por favor. Olhem a sua estrutura no seu site. Cuidado com as ofertas. Se relacione com esses clientes antes, é muito importante. Não tem problema começar a oferecer ofertas desde agora, a tentar entender para ele o que, que ele quer comprar, qual a melhor TV para a sala dele. Então, foca no conteúdo também, que é muito importante, tá? Não deixa só focar no descontão e 50%. Aproveita esse mês aí para você ajudá-lo a ver qual móvel melhor combina, qual cortina combina com a casa dele. É bem legal essa estratégia aí para esse mês, tá bom? Qualquer coisa, estamos aí. Obrigada pela presença de todos. Tchau, tchau.